Descomplicando a biologia. O conceito de hoje, órgãos verdadeiros de uma planta. O que é os órgãos verdadeiros? Seriam caules, folhas e raízes. Por quê? As briófitas, por exemplo, elas não têm. Elas têm rizoides, cauloides e filóides. Fazem a mesma coisa, só que de uma forma bem mais simples. Nos outros grupos de planta observamos os órgãos verdadeiros.